E aí meus queridos, beleza? Eu espero que todos vocês estejam bem, galera Mudei aqui o ângulo da câmera, fiquei agora olhando para cá do que pra lá Galera, é, eu tava vendo algumas perguntas de vocês aí a respeito do Redone, galera Leandro, o dia 10 passou e o Redone, o meu, não caiu E por aí vai Galera, deixa eu explicar uma coisa para vocês É... Lembra, você lembra um tempo atrás? Eu não sei se vocês chegaram a ver esse vídeo, eu vou até pesquisar esse, esse vídeo no YouTube, lá no meu canal. A qual eu tinha alertado para vocês que algumas pessoas tinham descoberto e vazado na internet que esse aparelho só era dois anos. Aí muita gente chegou e repudiou a atitude da marca né, a respeito desse tema. E o que, é que aconteceu? Acabou no final. É, a marca soltando um comunicado para desmentir essa situação, dizendo que o sistema ia ser sempre vitalício, como sempre, padrão Red Only. Né? E vocês viram que agora o tiro saiu pela culatra. Tudo mentira, né? E o que acontece? O, o aparelho, realmente, cada um de vocês que utilizou pela primeira vez, que entrou pela primeira vez, o seu aparelho de vocês vão estar tá registrado o MAC, Tá. então esse Mac, galera, ele fica no painel do sistema dos caras lá. Quando esse tempo chegar de quase dois anos, tipo faltando 10 dias para dois anos, tá, vai começar a aparecer uma mensagem na tua tela avisando que vai é, encerrar ali as atividades. Como vocês sabem, é, eu tenho minha opinião a respeito disso porque eu gosto de marcas que tenham palavra que se garanta no que faz, né? A gente vê aí que a HTV é uma marca que ela não se exibe nesse negócio de ficar falando muito em vitalidade, que você sabe que isso não existe. A gente sabe, com certeza. Ninguém aqui também é hipócrita, né, galera? Só que dois anos... Entendeu, galera? Na minha opinião, era melhor ter comprado um Amazon Fire TV com dois anos. Muitas boxes do defeito aí, vocês queimaram o aparelho, perderam, né, os dois anos. E era melhor ter colocado um, uma conta normal e não comprado a boxe. E colocado o seu e-mail um ano, dois anos, que vocês queiram aí, eu mesmo, como vocês sabem, eu coloco um ano, né? Vocês sabem disso. E assim, galera, a gente tem uma segurança melhor se caso a gente perder a nossa placa ou o nosso equipamento. Entendeu, galera? E essa marca, ela simplesmente ela vai fazer a mesma coisa. Ela vai dar dois anos. Ela não mostrou para vocês quanto tempo vai dar. Algumas pessoas acreditam que já deve estar chegando já na lista negra. Eu acredito que esse aviso também foi para ver como também vai lidar a situação. Ninguém sabe se realmente alguém já chegou a cair. Se alguém chegou a, a cair, pode chegar aqui nos comentários. Ele é um leão meu já já está aparecendo a mensagem. Até agora eu peguei de volta, eu avisei ao meu vizinho daqui. Eu peguei de volta o aparelho, deixei um HTV 7 com ele lá e expliquei a situação e tô com o meu aqui, o meu Redione, entendeu? E só esperando ele vencer. Quando ele vencer, a gente vê aqui o que, é que faz com ele. Se a gente tocar fogo, não pode que o YouTube não permite. Mas ou a gente vai quebrar ele no martelo, ou a gente vai fazer alguma coisa. Porque a gente sempre quebra aqui alguns aparelhos no martelo. Né? Na última vez que a gente quebrou foi um dongle no martelo. E outro aparelho da Tocon, quando ela morreu, a gente passou por cima com o um carro. Então da próxima vez a gente vai passar aqui no, no martelo. Nesse aparelho da região. Vou mostrar para vocês ele funcionando. E me depois metê o martelo nele para ele ir quinto dos infernos. Então é isso que eu vou fazer com o meu aparelho a partir do momento que ele terminar de vencer os dois anos. Red nunca mais, galera, nunca mais. Tem muita gente que, graças a Deus, está extremamente satisfeita aí com a concorrente que é a, a, a Unity Pro, que é da linha HTV, funcionando perfeitamente bem. A galera contratando o ano, tem gente que está contratando a boxezinha, né? É, tá funcionando muito bem. Quem tem HTV aí, tá rodando há mais de 10 anos. É isso que tá dando muita segurança na galera. Tem muita gente também que tá me perguntando, Leandro, será que a HTV também vai fazer a mesma coisa? Galera, provavelmente sim, mas agora não. A HTV até agora lá tá vendo que isso tá dando uma repercussão muito grande. A Star Home não tem previsão de fazer algum tipo de coisa desse tipo. Tá? Até o presente momento não tem essa informação. Perguntei também ao suporte. O suporte disse que não tem esse negócio com eles. Que tenta manter o sistema sempre da forma que, que deve ser. Foi isso que eles falaram lá. A última vez que eu falei com isso. Entendeu, galera? Então assim, a gente tá vendo que pelo menos existem algumas marcas que pelo menos não estão tá sendo rejeitada, Pelo que dá para gente entender. Mas o que eu quero explicar para vocês não é esses detalhes. Depois a gente fala sobre mercados alternativos. Mas é. Depois dessa nova administração desse cachaceiro pinguço que tá aí agora, todo mundo sabe quem é, é mudou. A, a marca mudou, a marca se afundou, não é mais o que era antes. Imagina se eu tivesse pegado o Red Pro 3. Eu teria me arrombado, no máximo era 3 anos, ter dado 1.200 reais, entendeu? Uma merda dessa. Preferia comprar uma placa de vídeo pro meu computador, ou sofisticar mais o meu sistema, entendeu? Ou comprar um notebook, alguma coisa pra você não... Um mês ou mais de comida de, de feira, do que gastar no equipamento e depois você não ter um resultado satisfatório. Né, galera? Então, assim, queridos. É... Resumindo, para tentar explicar para vocês da melhor forma. Quem me perguntou que não apareceu mensagem, relaxa. Provavelmente comprou teu aparelho, não foi agora. É, eu vou dar um exemplo, vamos supor que tu comprou no mês passado, provavelmente esses aparelhos vai durar ainda os dois anos né? vai chegar até os seus dois anos, e aí ele vai ser encerrado gradativamente de acordo com o seu tempo, entendeu galera? é o que dá-se a se entender beleza? então teve gente que ficou assim ah, mas eu comprei o meu semana passada ah, o meu foi o mês passado, o que é que eu faço? galera, se você já tem, dá destino, mas se vocês têm ele aí agora tudo dá-se a crer que vai ser até os dois anos dele é só dois anos e acabou, igual o Red Light, dois anos e acabou. O único que durou mais tempo até hoje da linha Red foi o Red Pro 1. Tá, um que realmente durou ali. Eu digo porque eu tive um em 2018, ali até 2024 foi um que durou. Entendeu? Então, o Red One normal, o Red One Max, provavelmente é dois anos também. Tá, provavelmente é dois anos. Então, estou só esperando o meu vencer para meter o cacete nele e joga ele no inferno. Entendeu? Então a eu não compro mais não, galera. Olha, para quem tava me acompanhando a há... Deixa eu falar aqui há dois anos atrás, um ano e meio atrás, vocês viram que eu não tinha box. O Leandrinho aqui que vocês estão vendo não tinha box. o Leandro, como é que tu não tinha box? Eu não tinha. Chegou para mim depois a Unitv, que foi o Lucas que mandou para mim. Aí eu fiquei com ela aqui fazendo um vídeo pra vocês, mostrei tudo ninho. É, falei aqui os pontos positivos e negativos. Como vocês sabem, a gente não passa pano em marca. Mas sempre deixei bem claro que eu utilizava ou TV Express ou Red na época que a Red agora não vale nem investir, nem comprar. É boicote total, velho. Na da minha, da minha opinião, eu, Leandro, vou dar boicote. Para mim não vai ganhar 10 centavos meu mais não. Tem outros concorrentes aí. Nem que eu pague mensal 20, 30 reais ali. P2P da vida. Tem gente, sempre gente com painel aí vendendo. Eu compro assim. Agora, sim. eu sempre deixei bem claro para vocês que não era lucrativo vocês investir em box. Vocês se lembram disso? Que eu dizia que era melhor você pegar ali, se, se ela for muito cara, você pegar ali um Amazon Fire TV ou se não uma box. É, até com, até indiquei muita gente comprou a Vírus. Indiquei no mercado Livre, a galera comprou Vírus para caramba. Até um inscrito meu também que eu tenho um contato dele no PV. Me diz, Pô, Leandro, eu comprei a vídeo por, por, por indicação tua que eu cheguei até a mostrar esse aparelho, a main com a KM1, certo? Vocês já devem estar com a KM3, KM, KM4. Era essa boxes que eu utilizava antigamente, com um ano de MyFamily Cinema e um ano de Redplay ou de TV Express. Entendeu? Então daí já chegou vocês falando que estava com HTV, que tava com BTV, etc. E eu fui comprando para fazer conteúdo. Para fazer conteúdo, por incrível que pareça, galera, porque não tá aqui esse aparelho. Ele não tá aqui, mas eu tava com o BTV aqui em cima. Em cima do computador aqui. Porque eu não uso. Vocês pensam que eu uso, eu uso? Eu uso não, galera. Eu não uso não. Eu não uso. Eu faço assim, ó. Eu produzo conteúdo com esses aparelhos, desligo. E lá na sala já tem o Duna. Que é um ano. E um ano que eu peguei. Um, um ano que eu peguei com o Duna, que foi, foi até que eu comprei com o meu amigo. Que é da loja parceira de. De Souza. Entendeu? Que ele é o dono da Vitória Importados, te eu peguei com ele. Um ano de. Acho que foi um ano de Duna. Eu peguei um ano de My Family Cinema com ele também. para colocar na minha Fire TV. E ali colocar num e-mail específico. Porque se caso acontecer alguma coisa com a minha Fire TV, eu coloco em outro aparelho. Entendeu, galera? Porque a televisão da sala não é Smart não é, é uma Smart TV, mas não, tem, não é Android. Então é assim que eu utilizo, sempre utilizei esse método. O que eu tô falando pra vocês agora é o que eu fazia antes, só que eu não fazia no Fire TV, eu fazia em outras boxes. Tipo assim, é, a box, por exemplo, é, a Menco, a KM1, a Viribus, entendeu? Então, eram essas que eu fazia. Depois eu fui para Amazon Fire TV, né? Graças ao nosso amigo José Cardoso, que me disse que era boa. A Amaral também, nosso amigo Amaral do canal da Amaral, dizendo que era boa. Vale a pena pegar. Fui e comprei um Amazon Fire TV Stick. Gostei da plataforma até hoje. Já tem assinatura do Amazon, do, do, do Paramount, entendeu? E, cara, para mim tá sendo satisfatório. Entendeu, galera? Como vocês sabem que eu sou uma pessoa mais de VOD, não sou muito de streaming, então eu fico feliz com o que eu tenho lá. Vou assistir uma coisa, assisto Netflix. O que eu quiser ali tá na palma da minha mão, não fico esperando nada disso. Entendeu, galera? E assim a gente vai seguir em frente. Mas o que eu quero dizer para vocês é que provavelmente vai ser dessa forma que vai ser encerrada essa marca. Todas que estão com o Mac ali gravado, que logou pela primeira vez, resistam ao seu tempo ali. O servidor vai desligando todas aquelas que passou dois anos, entendeu? Já que ela tem quase dois anos, é aí de estrada com muita gente que comprou. Eu, eu comprei ela no ano passado, provavelmente a minha ainda tem um bom tempo aí pela frente. Mas se não tiver, tem problema não. É na mesma hora que ela aparecer a mensagem, marre, é, marretada não, martelada nela e acabou assim, entendeu? Lixo, entendeu, galera? Eu ainda vou mostrar, filmar para vocês, botando no lixo, igual eu fiz com o Dossato. Vocês lembram do Dossato que, é que eu fiz com o Dossato aqui. Meti no martelo, o que, é que eu fiz Botei botei onde pus, dentro do lixo, porque lugar de lixo é assim, no lixo, entendeu? A gente tem que fazer o quê? Fazer bem para a sociedade, saneamento básico. Lixo é no lugar de lixo, né, galera? E é isso, galera. Lugar de lixo é no lixo. Infelizmente, eu tava muito feliz com essa marca, extremamente feliz, indicava para caramba no meu canal, mas a marca começou a fazer sacanagem com vocês, principalmente com esse bandido lá dentro. Então, para mim, não serve, beleza? Marca não indico para ninguém, nem pros meus haters que faz vídeo me, me babando de estimação aí, que tem uma tara em mim que vai é apaixonar, mais apaixonado que minha esposa. Entendeu? Nem pra vocês, haters, não compre Red Only, não compre, meu de estimação, não compre. Não compre pra você não se prejudicar, tá certo? Então é isso, galera. Eu vou deixando o meu recado por aqui. Tamo junto. Dúvida se aconteceu alguma coisa com vocês, se o de vocês estão funcionando, deixa aqui nos comentários. O meu até agora. Estou ali com ele ligado. Tá funcionando. Estou esperando só o meu aparecer a mensagem, a mensagem do que? A mensagem do martelo. Quando ela aparecer a mensagem do martelo, apareceu ali, seu aparelho precisa de me dar o dinheiro do guaraná para fazer funcionar, Eu digo, vou lhe dar o dinheiro do guaraná, martelado. Vai ser martelado em várias vezes, sabe? É aquelas parcela, de ser parcela, vai ser martela, martela em várias vezes. A gente vai martelar ele aqui filmando e postando o vídeo para vocês aqui no nosso canal. Lembrando que a gente vai tirar dele funcionando, tirar ele sem corte, para depois dizer que é uma placa queimada, triturar todinha e depois jogar no lixo. Fechou? Combinado? Tô aguardando, galera. E se vocês também quiserem fazer, de vocês, ó. Se não quiser também, não recomendo fazer, galera. Pega seu, seu equipamentozinho ali, ó, bota um ano de UniTV. Vai matar esses caras do coração. UniTV Pro ali, ó. Um ano, vem com VOD e streaming. Tá? O VOD é melhor do que o MyFamily, tá? O VOD tem uma qualidade de 1080p, linda, muito nítida. Quem tem aí sabe o que eu tô falando. É o mesmo, é o mesmo servidor e VOD da HTV. Cara, só utilizar ali já era. Eu vou meter la martelada, porque eu já tenho aqui meus aparelhos e tenho minhas boxes, minhas boxes originais. Beleza, então é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço até o próximo vídeo. Lembrando que eu tenho a BTV a HTV 8 aqui. O 7 tá com ele, tem uma HTV 8 aqui. Tem, outro, tem outras marcas aqui que a gente pode testar junto. Tá? Mas não significa que eu uso ela todo, todo dia aqui. Não. Elas ficam guardadas. Quando vocês têm algum problema, a gente pega, liga ela, é, atualiza e verifica como está a situação e começa a cobrar aqui. Beleza? Tamo junto, queridos. Até o próximo vídeo. Valeu.